Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de Secret of Mana 2, Seiken Densetsu 3. No último episódio aí fomos atrás do Espírito Luna, enfrentamos lá o líder dos homens bestas lá, que é as bestas que ficam no nosso caminho. E agora estamos seguindo o rumo para o último espírito, que seria a Dríade, que é aquela arvorezinha que tá bem ali do lado da reza. Só que agora a gente vai ter que sair da floresta e da noite eterna. Então vamos lá. Né? Eu nem reparei que agora que a gente aumentou a classe, mudou de classe, as magias da Ângela estão mais fortes, são outras magias agora. Essa Dark Force só funciona com um, que pena. Uau, que bicho chato. Vem então, Totó. O que achou disso, vira-lata? Carlie dando especial dela. E eu tentando achar a saída.
É cidade de Mintos. Quer dizer que a gente tá perto da praia. Aí, vamos chamar aí a tartaruga da Bahia. Não, a tartaruga da Jamaica. Agora falta a último espírito. Eu nem tinha me tocado que tinha esses pontos vermelhos. Olha lá. Agora você tem que saber como chega lá. Eu acho que por aqui não, que ali tem umas... Ah, tem uma praia aqui. Essa praia aqui eu ainda não, esse lugar eu ainda não vi não. Ah, tem que usar um espírito. Agora... Bem, como a gente pegou a Luna, vamos tentar ela. O que essa planta está fazendo aqui? Isso é da floresta da luz da lua. Agora tinha que usar ela. Pronto, então estamos no caminho certo. Finalmente eu não me enrolei. A floresta... Ah, Carlie nasceu aqui. O vovô disse que a vila dos elfos de Dior era aqui. A floresta tem que ter um segredo. Ah, não é isso daqueles lugares que tem ilusão não, né? Vejo bichos querendo pegar fogo. Bicho que causa sono não. Ó, tô fazendo a Ries ficar com sono. Toma. O que acha disso? Talvez quando eu terminar esse game eu faça do Legend of Mana do PlayStation. Aquele lá, nossa, aquele lá é um dos que eu mais gosto. Caramba, eles têm já tem dois caminhos desviando. Ah, uma estátua dourada. Tem a estátua dourada no meio da floresta. Tem que acabar aquele bosta ali.
uma abelha. Será que eu preciso ganhar alguns níveis? Bem, eu já precisava ganhar mesmo porque pra enfrentar os boss, mas... que a próxima mudança de classe é só lá no nível 38. Eu não lembro se tem que mudar só... Ah, é isso! Aqui, a abelha maluca ali ficou... Pensei que ela tava lutando e explodiu. E agora? Uma entrada grande. Ué, parecendo que tá clareando. Ah, brincadeira, eu voltei pra praia. Ué, só que é diferente do caminho que eu cheguei na praia. É ruim que a realeza demora pra atacar e quando ataca ainda erra. É, tá amanhecendo. Ah, fica aí seu chipmunk. O bosta já fez, eu ia dormir. Ó o fogo, então. Ah, tá acertou Rias, né? Aqui a Rias já tá dormindo, mas não tem problema continuar dormindo. A Belinha ela tá tentando aumentar a defesa dela. Começou, mas que bicho chato, cara. Queima essa pedaço de bosta. Chegamos de novo a estátua dourada. Tinha que ter dois esse bosta aqui.
É um bicho chato, viu? Você gosta disso? Não é que não tem o fio pra frente. Não, que foi que eu já vi. Pra cá. Eu sinto que isso aqui tá com alguma sacanagem com a minha cara já. Basta, viu? Chato. A gente tá apertando o botão pra atacar e não vai. Dessa vez ali foi pra...
Parece que tem que esperar anoitecer aqui pra achar o caminho certo, só que, pô... Aqui era é chamado de... Como fala? A floresta da lâmpada de flor. Que era pra brilhar as flores que vai iluminar nosso caminho até a cidade. Só que pra isso tem que estar de noite. Mata. Só que era pra Carlie falar pra gente o segredo da floresta, não fala. O ruim é que deixando com os poderes de luz, quando a gente transforma, ela só... Se bem que nem adianta nada eu tivesse deixado a Ries com escuridão, porque ela ia, como fala, com os poderes de luz ela melhora os status do grupo, com os poderes da escuridão ela diminui o status do inimigo. Quanto tempo vai ficar de noite, pô? Estamos perdendo muito tempo aqui.
escurecer rapidinho lá no outro continente, pô. É um saco, eu não quero sair daqui e voltar de novo. Guaxinim irritante, viu? Guaxinim, ele tem cara de castor. Haha, Carlie também tem ataque de... tem magia de ataque. Cabeça de unicórnio. Ah, são peças de xadrez. Ah, só que ela não vai dizer a bosta do segredo até a gente... Pô, só porque a gente veio direto rapidinho no... Dessa vez a gente veio direto rápido no negócio aí. Sai de cima, pô. Vamos que já tá anoitecendo. Nossa, ainda tem um bicho aqui. Tava demorando bastante tempo no saco.
Ah, o bicho chato. Vai logo, a Angela leva um século pra chamar magia. Bem, parece que a gente tem que seguir essas flores vermelhas aqui pra achar o caminho. Ah, sai fora, ó, bicho chato. Só que era pra Carlie não falar isso. É, jardim de flores e de orre. Tem dois túmulos de alguém aqui, pô, nem pra ver de quem que é. Aí, chegar na bosta da cidade de Orre. Ninguém quer falar com a gente. Vamos ver se a gente usa a Carlie. Também não. Hotel. Vamos ver se a gente tem avançamento. Ó, louco, parece que o povo tá assustado com a gente. Ô safado, não vai vender nada pra gente. Nossa, eles não vão vender nada. Carlie, isso não pode ser, é você? É, sou eu, quem é você? Eu entendo, você era muito jovem pra lembrar. Você é o rei fada? Sim, mas por que você está aqui? Alguma coisa aconteceu ao sacerdote da luz? Eu não entendo, por que ele deixaria você vir aqui? Vossa Alteza, por favor, precisamos da sua ajuda. Então é isso, você é o escolhido pela fada. O sacerdote da luz criou uma poderosa barreira mágica para proteger o Ender contra a invasão. O feitiço da barreira drenou sua energia, ele caiu muito doente. Então essa é a história, o destino uniu nossas vidas novamente. Leroy e Shayla devem estar vigiando do céu. Mama e Papa? Sim, Carlie, Leroy e Shayla. Amados elfos entre os humanos, amor entre elfos e humanos é proibido. O sacerdote e eu fomos contra isso. Mas Leroy e Shayla estavam tão felizes que eu terminei o meu protesto. Então, Carlie, você nasceu. Tristemente, Leroy e Shayla deixaram esse mundo brevemente depois disso. Eles morreram sem nenhum arrependimento. Depois disso, o sacerdote da luz levou você para a vila para criar você em Wendell. Eu decidi esconder essa vila dos humanos, assim essa história nunca se repetiria. Papai e mamãe. Eu sinto muito, há pouco que eu posso fazer sobre o sacerdote. A mana não é forte o bastante. Então nós não temos escolha, mas além de obter a espada de mana, isso é o único caminho. Vossa Majestade, nós estamos procurando pelo espírito da floresta. Você pode saber onde eles estão? Onde ele está?
Vá até a estátua da deusa a noroeste no fim da floresta. Use o poder de Luna lá e o caminho será revelado. Boa sorte. Pô, a gente passou um monte de vezes naquele caminho. Vovô, Hatch riria se ele visse Carlie chorando assim. Eu não chorarei mais. Vamos conseguir a espada e ajudar Hatch e vovô. Venha, Carlie está bem agora, realmente. Obrigado, vovô fada. Carlie, como você cresceu. Boa sorte em sua jornada. Bem, espero que agora aqueles bostas falem com a gente. Dial é uma vila de elfos. Nós estamos vivendo em paz, longe dos seres humanos. Ao norte da floresta há uma outra floresta, a Floresta da Maravilha. Na borda dessa floresta é onde a pedra de mana é dita estar. Então aí a gente sabe mais um pouco da história da Carlie. Vamos ao que interessa: armas. É isso aí, armas melhores. Nossa, tem duas armas aqui, a Dark Pierce e a lança de pluma. Isso aqui é mais forte. E agora comprar uns equipamentos. Elfos geralmente vivem muito mais que humanos, mas Charlie usou a magia para fazê-la ela mesma humana. Um erro trágico que terminou encurtando a vida dela tanto quanto a de Leroy. Eu odeio humanos. E daí? O guardião da floresta é Dríade. Nós elfos não vimos ela há muito tempo. Você pode achá-la? É o que eu vou tentar, né? O túmulo do Leroy e da Shayla.
É isso aí, meu povo. E aqui, diante dos túmulos dos pais da Carlie, vamos encerrando esse episódio de Secret of Mana 2. Chegamos rapidinho aqui nesse lugar, só que pra achar a vila perdemos muito tempo aí porque tinha que esperar anoitecer. Agora a gente tem que voltar lá para aquela estátua de ouro que tem lá no meio da floresta e usar a luna lá para abrir o caminho pro próximo espírito. Mas isso a gente vai fazer apenas no próximo episódio. Então, tudo de bom, até a próxima e fui!